Olá Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias nesta quarta-feira, hoje dia 4 de janeiro de 2023. A partir de agora o Nilson Araújo levando para você, até você, as principais informações da nossa cidade, da nossa região, do Brasil e do mundo. Você participa aqui com o nosso jornalismo através do WhatsApp, reclamações, denúncias, flagrantes, problemas aí no seu bairro, na sua rua. Você pode enviar vídeos, fotos para este número. É o WhatsApp aqui da central do Jornal da TV SB Notícias. 99782-4426. Eu peço para que você já vá compartilhando aqui a edição de hoje do nosso jornal. Vai se inscrevendo também aqui no canal da TV SB Notícias. Clique no gostei e ative o sininho. Tá certo, meu povo? Então, vamos em frente que atrás está cheio de gente. Olha, nós começamos falando das pessoas, né? Torcedores, amigos, familiares, fãs. Mais de 230 mil pessoas. 230 mil pessoas compareceram nesses dois dias, segunda-feira e terça-feira, quando ontem terminou às 10 horas da manhã o velório do Rei Pelé. Edson Arantes do Nascimento, que faleceu aos 82 anos na semana passada. Ele fazia um tratamento de câncer, né, no colo do útero, no colo. Agora, o Pelé deixa saudades, inclusive a imprensa aqui da nossa região esteve presente. Você vê aí o momento, né, que o carro, né, de bombeiros percorre as ruas lá de Santos, inclusive passa em frente à casa da mãe de Pelé. O presidente Luiz Inácio Lula da Silva chegou para também dar o último adeus ao rei do futebol, acompanhado da primeira-dama e também do ministro dos Portos e Aeroportos, Márcio França. O presidente deixou o estádio sem falar com a imprensa. Então, tá aí as últimas imagens que você está acompanhando aqui no Jornal da TV SB Notícias, da despedida do astro do futebol brasileiro. 5 títulos que o Brasil tem, 3, Pelé fez parte deles, né? Tá aí. Olha, a polícia investiga o padrasto, né, de uma criança. O fato ocorreu neste final de ano aqui em Santa Bárbara do Oeste. É uma suspeita de estupro. A mãe fez a denúncia contra esse padrasto. E agora a polícia tenta encaixar as peças desse quebra-cabeça. Através de investigações, testemunhas sendo ouvidas, homem de 43 anos, suspeito de estuprar a enteada de apenas 2 anos. A menina teria reclamado de dores nas partes íntimas e disse atos condizentes à violência sexual à mãe. A mãe dela contou à polícia que deixou a criança com o padrasto para ir ao mercado, pois estava quase na hora do pai vir buscá-la. O pai também prestou depoimento e disse que ao chegar em casa para chamar no portão, demorou um pouco, né, até o suspeito atender. Assim que a menina ficou sozinha com o pai, ela reclamou de dores na região da virilha. No entanto, inicialmente, ele acreditou que pudesse ser algum tipo de assadura e optou por deixar a mãe verificar a área íntima da criança. Quando a mãe questionou a filha sobre as dores, a menina começou a relatar atos condizentes com violência sexual. E a mãe fez a denúncia e agora um inquérito foi aberto para apurar esse possível abuso sexual contra essa criança de apenas 2 anos. Olha, após a maior enchente do Brasil, realmente aqui na cidade do interior de Capivari, muitas famílias estão voltando para casa hoje. E hoje pela manhã começou a chover novamente. A previsão de chuva de hoje, quarta-feira,
quinta e até sexta. Foi o pior cenário já visto nos últimos tempos. A cidade de Capivari tem sofrido nos últimos tempos, em relação ao alagamento, em virtude do rio Capivari. Várias famílias ficaram desalojadas e começaram a voltar para casa hoje. Segundo a Secretaria de Relações Públicas do município, a previsão é que, até hoje, então, portanto, estas famílias voltem para suas casas. Olha o estado que ficou, minha gente. Veja aí, inclusive ontem começou uma campanha para ajudar essas famílias. Campanhas com alimentos, campanhas com produtos de higiene. É lamentável, olha só como que ficou. Pessoas ficaram ilhadas dentro de suas próprias casas. No total, foram 61 famílias desalojadas que ficaram em abrigos temporários da prefeitura. Além disso, foram cerca de 43 pontos de alagamento pelo município de Capivari. A prefeitura de Capivari, pode voltar para mim, a prefeitura de Capivari tem que fazer alguma coisa, né? Choveu muito, torrencialmente, nestas últimas semanas, no término do ano. E quando chove nesta proporção, a população de Capivari tem sofrido muito. Muitas famílias têm perdido até seus móveis. Teve lá um caso de um homem que foi localizado na segunda-feira. Ele teria se afogado na enchente e acabou morrendo. Até quando que as autoridades da cidade de Capivari vão fazer alguma coisa para tentar ajudar nessa época do ano essas famílias? Porque algo tem de ser feito, né, para essas, senão todo ano é o mesmo episódio, o mesmo capítulo que não termina nunca. Pessoas morrendo, pessoas perdendo aí seus bens e etc e tal. Então, por favor, hein? Atenção, Prefeitura de Capivari. E os radares aqui de Santa Bárbara do Oeste, que foram reativados no ano de 2021 e até novembro do ano passado, 2022, sabe quantas multas por dia foram aplicadas? É por dia, viu? Não é por mês, não. Por dia foram aplicadas aqui em Santa Bárbara do Oeste, um balanço feito aí, 116 multas. 116 multas aplicadas em pontos estratégicos aqui de Santa Bárbara do Oeste. E no mesmo período, veja só, nesse período dessas 116, os radares de velocidade aqui de Santa Bárbara do Oeste flagraram os motoristas, e no mesmo período também foram flagradas 2.399 infrações de avanço semafórico. Isso são dados da prefeitura. Inclusive, reportagem essa que hoje também sai no Caderno de Cidades do jornal O Liberal. Um dos locais mais, né, com mais infrações está ali no Jardim Dodson, cruzamento das avenidas Santa Bárbara com a rua Juvenal Siqueira Santos, área de grande fluxo de veículos. O trecho faz ligação entre a cidade de Americana e aqui Santa Bárbara, bem como o acesso aos moradores ali da região do Souza Queiroz. E aí eu pergunto, questiono a você, né? O que está sendo feito com este dinheiro das multas que estão sendo aplicadas por Santa Bárbara? Né? Está na hora de realmente ter transparência. O que está sendo feito, né? Estão investindo em malha asfáltica? Não sei não, porque estão fazendo empréstimos, né? É isso? Estão fazendo muitos empréstimos aí que dizem que é para fazer o recapeamento da cidade, em ruas da cidade. Não é total, né? Na verdade, nas principais avenidas. Esse dinheiro aí está sendo revertido para onde? Outra questão também, hein? Tem vias aí que você veja, nessa época do ano, tem vias que uma chuvinha de nada, as ruas já ficam deterioradas. Vamos lá, meu povo, vamos lá, minha gente. É o nosso Jornal da TV, SB Notícias, cobrando aqui
o poder público, a administração municipal, quanto a esses atos de infrações de multas aplicadas em Santa Bárbara do Oeste. Não é para aplicar multas? Sim. Né? Para motoristas infratores, sim, sem sombra de dúvidas. Mas eu acho que é um número absurdo nesse sentido. Né? Acho que como que estão sendo multados esses motoristas? Mas a questão só não é essa, que eu já falei e já repito. O que está sendo, como está sendo usado, revertido esse dinheiro das multas aqui no município barbarense. Obrigado, meu povo, obrigado pelo carinho. Boa quarta-feira, boa chuva para todos vocês, viu? Tá bom? Isso, aproveite a vida, seja feliz e vamos em frente, que atrás está cheio de gente. Amanhã a gente volta aqui no Jornal da TV SB Notícias. Mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, meu povo.